Olá, galera do YouTube, eu sou o Jean, mas podem me chamar de Jean. Sejam muito bem-vindos a um novo episódio de Blue Archive. Que no vídeo de hoje eu vim pegar a Aru, né? Aqui ó, você pode escolher quais personagens que você quer tentar pegar aqui. Eu vou tentar pegar a Aru aqui, né? A chance de jogo não é muito alta, mas vamos ver. Acho que dá. Na verdade eu tenho a quantia pro garantido, né? Então dá pra mim pegar ela. Então vamos lá. Espero que eu queria pegar ela antes do garantido, né? Vamos ver se eu consigo. Vamos lá, let's go. Vamos ver se vai ser alguma personagem S. Ah, saiu uma personagem S. Deixa eu fazer um coraçãozinho aqui. Um coraçãozinho feio. Ó, tá rosinha atrás, ó. Dá pra ver que tem personagem. Saiu um personagem. Olha lá, ó. Saiu uma personagem 5 estrelas. 5 estrelas? 4? 3? Eu acho que é 3, né? A Fuka eu já tenho, ótimo. Ok. Pina. A Kani eu acho que eu não tinha. Ah, eu acho que é a Shiroko que saiu. Ah, não, é a... Caramba, é a Mashiro que saiu. Ai, que delícia! Interessante. Vamos lá, de novo. Saiu outro! Coraçãozinho. Yes, vamos lá. Vamos lá, me dá. Gehenna, Jury. Haruka. Kotama. Vem, Haru, Haru. Ah, yes! Caramba, eu tive muita sorte! Isso, Haru! Yes, baby! Vê os personagens que eu não tenho agora aí, 2 estrelas aí, fazendo um favor. Essas daí eu já tenho, essas daí eu gosto, então não tem problema. Ah, esse eu não tinha. Ótimo, ó, tá vendo ali, ó, New, eu não tinha. Perfeito, Aru. Nossa, peguei a Aru e a Mashiro. Peguei as duas. Nossa, faltou muito. Nossa, que delícia. Ai, puta merda, aí sim, caraca. Olha que delícia! Nossa, muito bom, velho. E a Mashiro também peguei junto. Que legal! Nossa, que muito louco! 2 personagens explosivas. Ótimo! Agora eu junto para pegar as personagens dos banners limitados. Olha aqui, ó. A Aru é muito boa, gente, porque ela dá bastante dano nos inimigos, olha. Em um inimigo, e quando você dá um ataque no inimigo, depois causa uma explosão e pega os inimigos ao redor. Ela também dá dano no inimigo e tem 50% de chance de dar mais dano ainda nos inimigos, uma área. O bom dela é que aumenta o dano crítico dela e a chance crítica dela também é aumentada enquanto ela tá usando o especial dela. Muito bom, cara. Very nice. Nossa, foi muito bom, porra. Legal, é difícil ter sorte assim nos jogos de garcinho. Caramba. Legal. As personagens que eu não queria aqui pegar, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Tinha vários personagens que eu podia sair aqui pra mim que eu iria gostar. Rina eu iria adorar, Haruna eu iria adorar que viesse. A Roshin também ia gostar, a Karinha também, e a Hibiki também. Sumire também seria legal, também a Shun também seria. Mas tinha algumas aqui que eu não tava nem um pouco afim, tipo a Eimi, a Shiroko eu não tava afim também. A Tsurugi eu não tava 0% afim. A mina só dá uns gritos só. Não é? Ela não tem como aqui. A mina só dá uns gritos só. A Roshin é legal, a Roshin é legal também. Essa mina aqui também, a galera fala que é ruinzinha, a Izumi também. Então tinha umas personagens aqui que eu não tava nem um pouco interessado. Mas legal que veio a Aru. Eu queria a Aru, né? Então veio, então tô de boa. Yes, perfeito. Deixa eu já upar ela aqui já. Deixa eu usar até o rosa aqui. O rosa, ó, upa 30 níveis uma vez só. Que level que meus personagens chegam até? É 39? Ah, 39 é um projeto. Boa, Aru. Deixa eu colocar os equipamentos da Aru aqui. A Aru usa chapeuzinho, esse aqui e o negócio de crítico. Beleza. O reloginho de crítico é muito bom. Cada personagem usa equipamentos diferentes, sabiam? Deixa eu ver aqui. Uma bolinha azul e uma cinza já dá, já. Ó. Bolinha azul, cinza, perfeito. Ó, bolinha azul e outra cinza, perfeito. Agora eu preciso pegar peças do coisinha aqui do relógio, cara. Ah, meu Deus do céu. Pegar peças desse aqui também. Caraca, vai demorar pra pegar essas peças aqui. Beleza, agora tem os personagens explosivos e os personagens... piercing bons agora. Eu só tô precisando de personagem do tipo místico. Personagem místico não tem praticamente nenhum, só tem Asuna, só mística, só eu acho. A situação dos personagens místicos meu tá triste a situação, viu? Curtiram, né? Mas bom, eu espero que tenham gostado do vídeo. Se caso vocês gostaram do vídeo, se inscrevam aqui no meu canal, deem like para me ajudar a querer graça. E é isso aí, nos vemos numa próxima. Falou pra vocês, se cuidem e tchau, tchau. Pera aí, deixa eu upar aqui também a Mashiro aqui também. Eu vou usar ela em alguma situação, com certeza. Beleza, Mashiro tá ali já. O que eu preciso upar a skill da coisa aqui? Preciso de Beginner Tactical Gehenna. Caceta, mano. Ah, a skill dela continua sendo 50% de chance de infligir. Só aumenta o dano, só. Eu preciso aumentar o dano do especial dela. Isso é importante. Dá pra comprar aqui na loja aqui. Do Assault Shop. A Mashiro é tanker, né? Ou não? Let me see. 10 mil da HP, com certeza é tanker, né? Não é possível. É, mas ela tá com um bagulho de crítico aqui também, cara. Não, 10 mil da HP, eu acho que as outras personagens também tem 10 mil da HP, não é? Também tem. Ah, ela é special. Interessante, vai ajudar bastante. Caramba, special também é bom. Bom, esse aí então. Falou pra vocês. Se cuidem, tchau, tchau. Deixa eu ver se ela... Eu acho que ela tava aqui no café, aqui, a Aru. Não tava? Não, tá a Rina aqui, eu acho. Então eu peguei a Aru porque não vai dar pra formar ela de graça depois. A Haruna vai dar pra farmar de graça depois e a Rina também. Essas duas vai dar pra farmar de graça depois, mais pra frente. Vai demorar, mas vai dar pra farmar de graça. A Shiroko dá pra farmar de graça também, vocês podem ver aqui, ó. Olha lá, ó, tem 21 fragmentos dela, eu tô farmando ela já. Então dá pra pegar a Shiroko de graça também. Demora, né? Vocês podem ver que a quantidade de fragmentos aqui, né? Tipo, ó, 120, demora isso aqui. Porque a chance de você pegar as coisinhas lá é baixa. Pra quem quer saber onde que farma... Farma aqui, ó. Yoshi. Você farma aqui, ó lá, ó. Então a Shiroko, você pode ver que a Shiroko tem aqui, ó. Personagem de 3 estrelas, ó. Tem essa daqui também que é 3 estrelas também, essa mocinha aqui. Qual que é ela? É a Hifumi. Vai ter o banner da Hifumi também futuramente aí, ouvi falar. Então a Hifumi, deixa eu ver aqui, quer ver aqui a Hifumi? Olha lá, a Hifumi é 3 estrelas, parece também. Olha lá, ó. Olha lá, 3 estrelas, ó. 120 fragmentos, mas dá pra liberar ela de graça também, ó. Que legal. Ela tem uma skin muito legal que ela coloca, deixa um bichinho, ela sumando um bichinho que fica dançando. É muito legal, cara, dela. Também eu curto. Enquanto isso, eu tô deixando aqui na minha telinha essa daqui, ó. Essa personagem aqui, ó. É muito bom esse aqui, olha. 2人だけの秘密ですよ。ふっと吹き抜ける優しい風、寂しさを連れてきたら